Hoje eu tô afim de falar um pouquinho sobre como comprar lixo eletrônico diretamente do Japão, que nem eu tô fazendo aqui agora, se liga! Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Victor Iannini, e hoje eu tô a fim de falar um pouco sobre o site Sandico. Basicamente, esse site Sandical, ele faz o papel de intermediário entre você, que pode estar em qualquer lugar do mundo, e leilões do Japão. O leilão do Japão é esse Yahoo Auctions. Esse site é em japonês, então eu recomendo que você use o Google Chrome e a função de tradução para entender o que está escrito ali no site, mas se você colocar dinheiro dentro desse site Sandical, por ele você acessa o Yahoo Auctions, tem que ser por dentro dele, lembra disso. Faz ali os seus lances no leilão e compra alguma coisa. Isso que você comprou, esse seu pedido, ele vai ser enviado para um galpão do Sandical, Galpão vai organizar ali os seus pedidos. Por exemplo, eu já tenho aqui três pedidos feitos e os três já chegaram. Olha só, no Japan Stock eles já estão lá nesse galpão. Agora eu posso selecionar esses três pedidos aqui e Create Parcel, que é criar um pacote. Ele vai abrir esses meus três pedidos. Tem uma taxa extra de cinco dólares. Ele até verifica se tá realmente de acordo com a descrição da sua compra. Se tiver, eles vão reembrulhar uma nova embalagem e vão te dar algumas opções de preços para enviar. Até onde você mora, seja em qualquer lugar do mundo. O Japão, talvez você não saiba, e pode até parecer estranho, mas ele é rico em lixo eletrônico. Isso quer dizer que eletrônicos de 20, 30, 40 anos atrás, talvez até 10 anos atrás, que para eles é algo descartável e lixo e só tá ali ocupando espaço, aqui no Brasil ou nas Américas é algo raro e que tem bastante valor no mercado e também valor nostálgico para quem, por exemplo, gosta de videogame como eu. Então, desde que eu descobri esse site, eu coloquei 70 dólares e fiz alguns pedidos. Um deles que eu tô mais ansioso para chegar. É esse Game Gear da Sega. Aqui no Brasil quase ninguém conhece ele, porque foi da mesma época que o Game Boy Color e não tinha muito como competir com o sucesso que a Nintendo tinha nessa época. Fica aí agora com o Vitor do Passado, que estava ali realizando suas compras nesse site. E depois fica aí pra vocês: se você quiser comprar alguma coisa, você tem que fazer sua própria pesquisa. Assim como eu do passado vou fazer agora mesmo, se liga. Mas antes que você esqueça, já se inscreve aqui no canal, deixa o like, quem sabe já deixa algum comentário. E bora nessa! Ontem eu coloquei 70 dólares, anteontem, na verdade, à noite. 70 dólares é mais ou menos 7 mil ienes. Aí ontem de manhã. Eu comprei esse produto. Price: 2.210, mais 500 de comissão por site. Então, no final foi mais ou menos 27 dólares. Esse console aqui, se você olhar no Mercado Livre, por exemplo, dá uma olhada. Eu tenho alguns salvos aqui no Mercado Livre que tá fácil de ver, eu acho. Tá por 220 e depois tem algumas opções aqui. A maioria deles está com defeito também. Quando você liga, olha, não liga, tá 600 reais. Esses aqui também, eu acho que não funcionam. Ontem eu comprei aquele ali que eu mostrei por 27 dólares. Vai dar, sei lá, cento e poucos reais. Vai ser mais barato. Ainda do que esse que é o mais barato, que todos que com certeza não funciona e tá com algum defeito grave ali na tela. E agora mesmo a gente tá concorrendo em dois negócios aqui. Cadê? Será é que a gente ganhou esse enquanto eu tô falando? Oito segundos. Eu vou ganhar, eu acho. Acho que eu ganhei. Pelo menos eu acho. Eu nem queria ganhar, eu só fiz uma aposta para gravar aqui a tela pra mostrar pra vocês como era fácil. Na verdade eu até um pouquinho queria ganhar, mas é porque eu já tava no meu limite ali, tipo, com o quanto eu gastei com esse aqui agora, já não consigo comprar mais nada. Eu tava talvez de olho nessas duas camerazinhas aqui pra Game Boy, então num preço interessante. Também estava de olho nesse Game Gear, que é igual aquele que eu já comprei ontem, só que eu não sei se aquele que eu comprei ontem vai funcionar, pode ser que não. Ele mesmo na descrição dele está escrito que não foi testado, isso quer dizer que é para eu comprar já com a esperança de que não vai funcionar. Se funcionar, é lucro. É só a condição: Ranking G, operação não confirmada. Só que quando eu olho para ele, ele parece numa qualidade muito boa, tá bem novinho. Onde entram as baterias, parece que não tá oxidado, nem com nenhum tipo de corrosão. Provavelmente não é nenhuma bateria estourou aqui. Isso aumenta muito as chances dele funcionar. Eu já dei uma pesquisada sobre esse console, eu sei que um dos problemas mais comuns que ele tem são capacitores queimarem. Já vi que é fácil de trocar. A tela também às vezes dá problema, mas no AliExpress, se eu procurar por Sega Game Gear o primeiro produto aqui, olha só, de 268 a 320 é uma tela moderna de LCD para esse console que é bem facinho de trocar, eu acho que nem precisa de solda nem nada. e o terceiro produto aqui, também vou abrir ele, é um cartucho que você pode encaixar um cartão micro SD e instalar os jogos que você quiser ali dentro. é possível comprar aquele console, fazer um upgrade colocar uma tela de LCD que tem luz e é bem a qualidade é muito maior, a tecnologia moderna é muito melhor do que daquela época e colocar esse cartão que com um cartãozinho micro SD nele eu posso ter toda a coleção de jogos já lançados para ele, por exemplo, ou toda a minha coleção de jogos, se eu quiser fazer isso legalmente. Ah, olha só que interessante, aqui já tem outros valores, mas essa minha compra aqui, apesar de ter custado 22 dólares, mais 5 dólares de comissão pro site Sandical, que é esse que vai fazer o intermediário, mas teve mais 14 dólares de frete. Então totalizou em 41 dólares. Então deu 208 reais pelo console. Enquanto aqui no Brasil, se fosse esse já quebrado, que tá com certeza quebrado, seria 220. E também esse daqui é 220, porque todos os outros já estão 700, 600. Então com certeza valeu a pena. Mas olha só, esse daqui é 220. Ele tá bem arranhado. Quer ver? Tem uma foto aqui, ó. Tá vendo a segunda foto? Olha só isso aqui. Aqui é um arranhão grande. E esse que eu comprei, ele tá zeradaço. Não tem um arranhão. E eu tenho esperança que ele chegue funcionando. Pode, eu acredito que não. Se não vier funcionando, não vou ficar decepcionado em nada. Mas eu tenho esperança que ele funcione. E agora parece que eu também comprei aquele Game Boy. Esse daqui tá bem bonitinho. Olha só, ele tá zerado zerado. E tá funcionando. Então tá ótimo. Esse daqui também tá lindo. Só que eu acho que vai aumentar bastante o preço, porque ontem eu também estava acompanhando um desse que estava custando mil ienes que é 10 dólares, na hora da compra, quando eu fui ver no final do leilão, ele já estava por acho que 6 mil ienes ou mais que isso. Eu acho que ele é uma versão um pouco mais rara do que aquele dali que eu comprei. E esse daqui que eu comprei, eu quase comprei ele por 1.500 ienes, tipo, no valor do leilão. Sem contar ainda frete e tudo isso. Mas eu e uma outra pessoa, pelo menos eu acho que era só uma outra pessoa, porque eu colocava 1.500. Aí quando eu tava quase finalizando, quase mesmo, questão de 20 segundos pra finalizar, alguém colocava mais 100 ienes. E quando alguém faz uma nova aposta, faltando poucos segundos, a contagem regressiva do leilão volta pra 5 minutos. Aí eu também esperava, faltava 20 segundos pra finalizar. E colocava mais 100 yens. E a gente ficou nisso por meia hora quase, até que eu coloquei uma hora 210 iens a mais. E assim quando ele fez a aposta dele de 100 iens eu continuei 10 iens acima dele. E aí ele não apostou mais e eu acabei ganhando por esse preço. Mas eu já estava esperando que, se eu não ganhasse esse, tem aqui nos meus favoritos. Eu favoritei vários, só vendo, tudo isso aqui é produto que eu já favoritei. Então vai terminar daqui a 15 horas, 19 horas, 21 horas. Tinha um que eu tinha favoritado que estava com preço fixo. Algumas coisas têm preço fixo. Tem esse aqui que ainda não foi vendido, vai terminar daqui a 4 dias, está com preço fixo, também não fala que funciona. Era uma compra mais garantida, estava a 3 mil, esse é o preço fixo, se eu comprar, tá comprado. Mas eu consegui comprar por um pouquinho mais barato ali no outro. Bom, acho que vai valer a pena. Esse daqui também eu acho que vai valer a pena. Se eles cancelarem a compra depois, eu vou ficar de olho no segundo Game Gear. Porque se esse daqui não vier funcionando, eu quero ter um segundo para, às vezes, pegar peça de um, colocar no outro e fazer pelo menos um deles funcionar. De repente o outro eu vendo para uso de peças ou o outro eu toca uma moldura dentro de um quadro porque eu acho bem bonito o design deles e no futuro eu pretendo não só comprar console é que esses videogames são mais fáceis de abrir tem poucas peças ali dentro eles são bem resistentes mas se eu aprender a abrir bem e consertar esse tipo de aparelho eu quero começar a avançar para câmeras e equipamentos daquele tipo pode ser bem legal dar uma vida nova para esse tipo de objeto é não acendi a luz aqui mas já estamos um finalizando o vídeo também isso aqui vem com a caixa com a caixa sempre vai valer mais e se você comprar com a caixa sempre checa se o manual que está aqui dentro normalmente não é sempre mas ele vem com um número de série e atrás do aparelho também muitas vezes tem um número de série que ó, provavelmente é isso daqui voltando para o eu que estou editando esse vídeo passaram-se alguns dias desde que eu realizei essas compras também comprei esse controle de PC em Guine, ele é bem retrô e não se encontra aqui no Brasil direito está novinho e funcionando o que eu quero agora é adicionar essas três compras em um pacote então vamos lá selecionei esses três e vou clicar create parcel ele vai te dar Aqui uma opção para nomear cada um dos produtos que estão aqui dentro e também para pôr o preço de cada um deles. Então aqui eu renomeei cada um deles para ficar mais fácil de identificar o que está que ali dentro do pacote. Marquei tudo como usado, porque realmente está tudo usado, quantidade 1, o um, um valor de cada um e salvar. E aqui ele te dá várias opções de entrega. Eu vou provavelmente escolher a mais barata ou será que eu pago 10 dólares a mais para chegar em sete dias? Agora eu fiquei na dúvida. Bem boas essas opções, hein? E pronto, eu acho que eu acabei de criar aqui meu pacote. Tenho que esperar eles criarem esse pacote agora. Eles vão abrir, reempacotar. Paguei ali 5 dólares extra para fazer uma embalagem com uma proteção extra em tudo. Não sei se é necessário ou não. No mínimo para eu descobrir como é. Se eu ver que não vale a pena, depois no futuro eu não. Não uso mais essa opção. Agora eu vou esperar eles empacotarem tudo para descontar da minha carteira o valor do envio. Provavelmente minha carteira vai ficar no negativo. Depois eu vou colocar dinheiro extra para pagar esse valor e eles vão despachar e enviar para mim. E pelo jeito eu não tenho certeza, mas essa opção de envio DHL que eu selecionei ali parece que eles entregam de 4 a 7 dias. É um pouco inacreditável. Mas se for isso mesmo, eu vou fazer a parte 2 desse vídeo esse ano ainda mostrando para vocês, porque vai ser impressionante. Vai ser muito rápido. Mas é isso. Eu não sou nenhum guru em comprar coisa coisa lá do Japão. É a primeira vez que eu tô comprando, eu espero que dê certo, mas ao mesmo tempo queria mostrar aqui para vocês um pouco do passo a passo dessa compra e também do processo de pesquisa, porque eu acho que o mais difícil em leilão e nesses sites assim é isso, você tem que garimpar, você tem que procurar, você tem que favoritar ali alguns produtos, ficar de olho, você começa a entender o valor de mercado de cada um e depois você realiza a sua compra, coloca tudo num pacote e envia para você aqui como eu fiz. Eu espero mesmo que esse vídeo tenha te ajudado. Se ele te ajudou, considera se inscrever aqui no canal, deixa o Like, comenta ali embaixo alguma dúvida, alguma sugestão. E eu também quero agradecer você que está assistindo até o final, porque uma das minhas metas desse ano é chegar a 4 mil horas assistidas para virar parceiro do YouTube. É uma meta bem possível e eu acho que eu consigo. Tô postando vídeo pelo menos uma vez por semana. E pelas minhas contas, em um ano mais ou menos, eu devo atingir essa meta. Então, muito obrigado, você já tá me ajudando muito. Se quiser continuar me ajudando, clica num desses dois vídeos que estão aparecendo aqui na tela, que eu volto já. Fui